quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play e vamos mandar um salve gigante galera para o Caio Lucas Santos. Esse bug que eu vou estar mostrando nesse vídeo aqui galera foi descoberto pelo Caio. O Caio faz parte ali do meu grupo do WhatsApp The Punisher, tá? Eu tenho grupos do WhatsApp ali que são meus mesmo, incluindo ali, se você não fizer parte de algum dos meus grupos do WhatsApp, tem os links aqui embaixo na descrição. Lembrando também que temos o nosso grupo oficial do Facebook, galera. Grupo oficial mesmo, eu faço parte do grupo, o Eleven também faz parte do grupo, é o grupo dos youtubers, tá galera? E da comunidade BR, que faz parte ali do jogo Les 10. Se você não fizer parte do grupo, tem o link aqui embaixo na descrição, cola no grupo que tá muito fantástico mesmo. Tá todo mundo lá dentro, tá galera? Tá esperando o quê? Tá precisando de um clã, tá precisando de dicas, tá querendo ver vídeos de bugs? Rola tudo lá no grupo do Facebook, links aqui também na descrição, beleza galera? Vamos então embora pro bug sem muita enrolação não, tá galera? Ó, só que já vou avisando, tá? Vocês têm que seguir o passo a passo para vocês poderem estar conseguindo fazer o bug. Então vamos lá galera, deixa eu só colocar aqui ó, deixa eu colocar isso aqui para reciclar, tá galera? Tô levando aqui a minha recicladora na parte de roupas, quero levar até o 100%, tá? Tenho mecânica, eletrônicos e armas de fogo no máximo. Precisaria de roupas agora para poder estar obtendo filtros das máscaras de gás, que eu tenho máscara de gás pra caramba, tá galera? Vamos lá! Como é que o bug vai funcionar, galera? Vocês precisam ter os itens que eu tenho aqui na minha mochila, tá? Não precisa ser todos os itens que eu tenho na minha mochila, mas seria legal que vocês colocassem na sua mochila esses itens aqui que eu vou estar mostrando bem agora, tá, galera? Ó, vou primeiro tirar isso aqui, ó, se liga o que, que eu vou fazer, tá? Primeiro que nada, vou estar craftando aqui uma mochila de level 1. Gringo, preciso craftar a mochila de level 1? Não precisaria, eu só vou craftar aqui só pra zoeira mesmo, tá ligado? Não pula o vídeo, não pula o vídeo porque aí não adianta depois aí vocês dizerem: ah, eu perdi essa parte do vídeo, não entendi. Assiste o vídeo completo para você entender como é que vai estar funcionando mesmo, tá galera? Ó, vou tirar a minha mochila. Não levem a sua mochila tática nem mochila militar, tá galera? Porque se vocês levarem, aí fudeu pra vocês, tá? Tô avisando, tá? Tem que levar dois planos, tá galera? Tem que ter dois planos de modificações de arma. O bug consiste no segredo dos dois planos de arma, tá? Pode ser dois planos branco, pode ser dois planos azuis, plano roxo, não interessa. Tem que ter dois planos de armas, tá? Que você não tenha ainda aprendido, que você possa clicar em usar, beleza? Ó, vou colocar esses dois planos aqui para baixo. E agora estamos indo direto lá na bruxa, tá galera? Vou estar matando a bruxa, ficando totalmente invisível, tá? Gringo, o bug ele precisa de muita coisa, precisa de dois aparelhos celulares. Não, galera, não precisa de dois aparelhos celulares. Não precisa de nada que vocês possam dizer que é muito complicado para fazer. Qualquer um consegue fazer o bug, tá? E, logicamente, né, galera? Vamos lembrar que temos live hoje na The Live, galera. Se você não conhece a The Live, links aqui embaixo também na descrição. Conto muito com a sua presença lá na The Live, tá, galera? A live vai estar fantástica, vai ter sorteio de gift card, sorteio de passe de batalha. Se a live de hoje conseguir bater 100 pessoas, galera, se preparem que a gente vai ter sorteio de passe de batalha, tá, galera? Muito importante mesmo a sua presença na live. Links aqui embaixo também na descrição. Cola lá que a live de hoje vai estar, ó, tá fantástica mesmo. Ó, entra no local que você vai querer ativar o bug. Pode ser o bunker, pode ser matando o cego, pode ser matando a bruxa, pode ser matando o fazendeiro. Você que escolhe onde que você vai querer ativar o bug. Mas tem um porém, tá galera? Tem um porém esse bug e tem um segredo aqui bem grande, tá? O segredo vai estar que você vai ficar invisível para todos os zumbis que estão no mapa. Mas você não vai poder causar dano
em todos os zumbis. Um exemplo, vamos supor que você está lá na fazenda, você vai passar por todos os zumbis, vai passar pelo lado deles, vai ficar grudado de cara com eles, você fica praticamente invisível. E você só vai poder conseguir bater de fato no zumbi que vai ativar o bug, tá galera? Tá gringo, para de enrolar e explica como é que o bug vai funcionar. Calma aí, não é bem assim, tá galera? Aconselho vocês a virem com uma roupa militar. Não tragam a mochila tática. Coloquem, no, equipem uma mochila de level 1, tá galera? E segredo do bug, tá? Não pode, tá? Não pode você carregar coisas com você, porque as coisas que vão estar com você, você irá perder, tá galera? Ah gringo, mas então por que que tu trouxe esses itens ali? Porque eu queria fazer fazenda, mas eu preferi trazer o bug aqui pra bruxa, tá galera? Para que fique um pouquinho mais rápido poder estar mostrando o bug. Bom, para quem não sabia, a Kefir está banindo canais do YouTube, tá galera? Simplesmente a Kefir está indo lá e dando strike nos vídeos que estão postando bugs colando pasta, vídeos que estão mostrando fazer bug com dois celulares. A Kefir tá muito pesada, tá galera? Inclusive meu vídeo que eu mostro como você vai poder estar conseguindo pegar invasões infinitas, a Kefir me deu um strike nesse vídeo, tá galera? Por conta disso não posso postar vídeos aqui no YouTube mostrando o procedimento, tá galera? De fato não poderia mostrar vídeo nem falando mesmo a palavra bugs, tá ligado? E eu não quero correr risco de que a Kefir me dê um strike nesse vídeo, tá? Mesmo que o bug seja um bug bem eficiente, não quero correr risco, tá galera? Então, já pedindo para vocês, a parte que eu mostro o bug de fato vai estar postada lá no nosso grupo do Facebook, tá galera? O link tá aqui embaixo na descrição, corre pro grupo se você não faz parte, pede para entrar. A gente vai estar com os moderadores de olho para vocês conseguirem entrar no grupo. A segunda parte que eu mostro o bug sendo efetuado tá lá. E não se esqueçam da live hoje, na de live, tá galera? Então conto muito com a sua presença no grupo, conto muito com a sua presença na de live também. Não se esqueçam que vai ter sorteio de passe de batalha, vai ter sorteio também de gift card. Então cola na live hoje pela de live, tá galera? E vai lá no grupo do Facebook que o bug, a parte que eu mostro o bug, tá tudo lá postadinho certinho, tá galera? Só chegar no grupo e assistir o restante do vídeo do bug. E nós estamos se vendo no próximo vídeo. Falou!